informação, ligando o campo à cidade, do agronegócio às ações sociais, isenção e seriedade, mostrando tudo o que acontece nos setores do meio rural, pecuária, agricultura, novidades em geral. De manhã bem cedinho, essa é a sua companhia, Grande FM Rural, comece bem no seu dia. De manhã bem cedinho, essa é a sua companhia, Grande FM Rural, comece bem o seu dia. Apresentação, Cícero Faria. Bom dia, produtores rurais, bom dia, ouvintes da 92. Depois do Serginho Sarat, estamos chegando com o programa dessa sexta-feira, dia 12 de maio, levando para vocês os seguintes destaques. Câmara de Dourados homenageia personalidades na Expo Agro. Previsão de safra de grãos tem novo recorde histórico, 232 milhões de toneladas. Ministro Blairo Maggi fez balanço do plano Agro Mais. Dinheiro do Fundersul vai para as cidades também. E a Expo Agro de Dourados começa nesta sexta-feira. Amigo agricultor, a cada nova safra surge um novo desafio. A Agro Jangada está ao lado do produtor com uma equipe de consultores capacitados com as melhores soluções técnicas para a sua lavoura. Fertilizantes, sementes, defensivos, do plantio à colheita, os melhores produtos é com a Agro Jangada. Agro Jangada, lojas em Itaporã, na saída para Maracaju, 3451-5400. Dourados, na Marcelino Pires, 6027, fone 3410-5400. E na Viraí, na Rua Brasil, 1110, fone 3461-2096. Agro Jangada, ao lado do produtor. O que a meteorologia nos reserva hoje? Confira. Sexta-feira de tempo firme na região de Dourados. A meteorologia prevê dia ensolarado com poucas nuvens e, portanto, sem previsão de chuva. A temperatura sobe um pouco, batendo em 30 graus. Até agora choveu 29 milímetros em Dourados. A média esperada para maio é de 107 milímetros. Você sabe que o leite é fonte de cálcio, vitamina B2 e B12, vitamina A, vitamina B6 e minerais, fósforo, potássio, zinco e magnésio. É um alimento importante desde o nascimento até a fase adulta, indispensável na sua vida. Por isso, para o seu dia a dia, prefira o leite Cambi, um produto puro, sem conservantes, produzido em Dourados. O leite Cambi é saúde em sua mesa. Fone 3424-1213. Ouça agora as cotações agropecuárias. O mercado fechou ontem com valores estáveis de novo na região de Dourados. Pela arroba do boi gordo, o frigorífico Brasil Global de Guia Lopes da Laguna pagou R$ 130,00 à vista, mesmo preço do friboi de Ponta Porã com 30 dias para o pagamento. Arroba da vaca gorda à vista, R$ 120,00 no Brasil Global e também no friboi a prazo. No disponível em Dourados, saca de milho a R$ 20,00, e a de soja a 56, informou a GD Corretora. O dólar comercial fechou ontem valendo 3,14 para a venda. Tudo que se planta dá nessa terra fértil regada a suor, que recebe a semente sempre a melhor. Semembar é garantia do plantio até colher a produção, com gente que conhece e sabe cuidar do seu chão. Sementes, fertilizantes, defensivos agrícolas, soluções para a agricultura, tem na Semembar. Distribuidor exclusivo Sementes Agroceres, lojas em Dourados, fone 3489-1248 e em Carapó 3453-1133. Trator tem de várias cores, mas só um garante menos trocas de óleo. Custo de manutenção até 55% menor. Alta reserva de torque e economia de até 11% de combustível. E o apoio da melhor rede de concessionários do país. Sabe que trator é esse? O verde John Deere. Não é só a cor que faz a diferença num trator. Comid Máquinas, revendedora John Deere para Dourados e região. Rua Aziz Hasselen, 361, Vila Popular. Telefone 2108-4455. As notícias do campo estão chegando para deixar você bem informado.
Policiais militares ambientais de Aquidauana realizaram fiscalização de madrugada no município de Anastácio e apreenderam um rifle calibre 38 com silenciador. Durante bloqueio na estrada que dá acesso ao pesqueiro do Piqui, vários veículos foram vistoriados e, ao clarear do dia, os policiais avistaram um saco plástico à margem da estrada, nas proximidades de onde estavam trabalhando. Na sacola havia um rifle Puma calibre 38, sem a coronha e com um silenciador. A PMA acredita que alguém abandonou a arma antes de passar pela barreira. Uma parte do dinheiro arrecadado pelo Fundo de Desenvolvimento do Sistema Rodoviário Fundersul em 2017 será aplicada em obras de pavimentação e restauração de drenagem urbana. A informação é da Secretaria de Infraestrutura do Estado. Os recursos vêm dos setores produtivos, usuários diretos das rodovias, como a pecuária e a agricultura. Esse ano, devem ser arrecadados pelo fundo 824 milhões de reais. A maior parte desse dinheiro deve ser destinada à reestruturação, conservação e manutenção de rodovias estaduais e repasses mensais para os municípios cuidarem das estradas vicinais. Cerca de 200 milhões vão ser utilizados na pavimentação nas cidades. O secretário Marcelo Migliori afirmou que parte desse dinheiro já está sendo utilizada em Campo Grande. Um pecuarista foi multado por degradar nascentes e matas ciliares de um córrego em Eldorado. De acordo com a Polícia Militar Ambiental, o dono da fazenda criava gado em área de preservação permanente. Erosões se formaram em parte de 4 hectares de nascentes e de 2 hectares de matas ciliares por causa do pisoteio dos animais. O fazendeiro recebeu multa de R$60 mil e foi notificado a retirar o rebanho da área. A produção de grãos prevista para a safra 2016-2017 atinge novo recorde e chega a 232 milhões de toneladas, com um aumento de 24% ou 45 milhões de toneladas a mais das 186 milhões de toneladas da safra passada. A oitava estimativa da safra atual foi divulgada ontem pela Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab. A super safra se deve ao crescimento de área e às boas produtividades médias, puxadas pelo clima favorável. A previsão é de ampliação de 3,5% na área total, chegando a 60 milhões de hectares, incluídas as culturas de segunda e terceira safras. A soja deve ter um crescimento de 18% na produção, devendo atingir 113 milhões de toneladas, com ampliação de quase 2% na área plantada, que pode chegar a 33 milhões e 900 mil hectares. Já o milho total deve alcançar 92 milhões e 800 mil toneladas, 39,5% acima da safra 2016. A previsão é de 30 milhões de toneladas para a primeira safra, a de verão, e de 62 milhões para a segunda, ou a safrinha. A área total do milho deve ser de 17 milhões de hectares, o que representa uma ampliação de 8%. Milho e soja correspondem a quase 90% dos grãos produzidos no país. O café produzido em Minas Gerais está sendo redescoberto. É assim que os produtores e especialistas do mercado definem o bom momento das exportações de café do estado. Nos 4 primeiros meses desse ano, as vendas para o exterior ajudaram a balança comercial mineira a fechar com um saldo positivo de quase US$2,5 bilhões. Só o café foi responsável por 48% do que o estado exportou, representando US$1,1 bilhão. A colheita de café nem começou direito, mas nos primeiros meses do ano, o que sobrou da safra passada já foi suficiente para garantir ao agronegócio de Minas Gerais um aumento de 12% no volume de exportações. O ministro da Agricultura, Blairo Maggi, disse na quarta-feira que tem trabalhado dioturnamente para convencer a equipe econômica a fixar uma taxa de juros menor para o plano safra 2017-2018, que vai definir o crédito rural para a temporada que começa em 1º de julho. Maggi reconheceu, porém, que tem sido uma briga, pois a área econômica alega faltar espaço fiscal para subsidiar juros. O mundo deve produzir menos soja na safra 2017-2018, avaliou o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos.
Os primeiros números para a próxima safra, divulgado na quarta-feira, apontam para uma produção de 344.680.000 toneladas do grão. A estimativa para o ciclo atual é de 348 milhões de toneladas. De acordo com os técnicos, a próxima safra deve apresentar um volume menor de soja nos Estados Unidos e no Brasil. A produção norte-americana deve cair de 117 milhões para 115 milhões de toneladas e a brasileira de 111 milhões para 107 milhões de toneladas de uma safra agrícola para outra. Os argentinos devem produzir o mesmo volume da atual safra, de 57 milhões de toneladas. Para os americanos, a safra do Paraguai deve cair de 10 milhões e 300 mil toneladas para 9 milhões e 400 mil, conforme o relatório do governo dos Estados Unidos. As exportações do agronegócio brasileiro nos quatro primeiros meses deste ano somaram 29 milhões 185 milhões de toneladas. O valor foi 3,8% superior à receita observada em igual período do ano passado e o melhor resultado para o período nos últimos 3 anos. A Expoagro começa nesta sexta-feira, já com uma ampla programação de palestras, cursos, leilões e shows musicais. Promovida pelo Sindicato Rural de Dourados, a feira segue até o dia 21 de maio no Parque de Exposições. A abertura oficial está marcada para amanhã, 13 de maio, a partir das 10 horas, no auditório do Sindicato Rural. Já hoje, a agenda de show será aberta pelo cantor Luan Santana às 23 horas. No total, serão mais de 20 palestras e eventos técnicos voltados à orientação e qualificação do produtor rural, além de uma área de 42 hectares dedicadas aos expositores. De acordo com o presidente do Sindicato Rural, Lúcio Damalha, a Expoagro será uma oportunidade de fazer novos negócios e adquirir conhecimentos sobre tecnologias que auxiliam o trabalho no cotidiano rural. A programação do primeiro dia inclui seminário de apoio à pesquisa agrícola, logo mais às 8 horas, no auditório do Parque de Exposições. À tarde, acontecem as palestras Sistemas de Produção do Maracujazeiro e a Psicologia como Aliada do Agronegócio, ambas às 13h30, às 16 horas no auditório do GPP. Acontece a primeira palestra do ciclo de palestra Direito e Agronegócio, com o tema Tributação no Agronegócio. Durante todo o dia, das 7 às 17 horas, haverá ainda curso do Senar sobre o cultivo de orquídeas. Todas as palestras são gratuitas. A agenda de leilões será aberta com o 18º Leilão Mulheres do Cone Sul, às 19 horas, no Taterçal. O ministro da Agricultura, Blairo Maggi, afirmou anteontem que parte dos países compradores de carnes brasileiras passaram a pagar um valor menor pelo produto após a deflagração da Operação Carne Fraca. Maggi citou o exemplo de Hong Kong, que chegou a restringir a importação de carne brasileira após a operação da Polícia Federal, mas que, depois de retomar as compras, conseguiu redução entre 3,5% e 4% no valor dos contratos referentes à carne suína. Apesar do relato do ministro, em abril, o valor médio das exportações de carnes brasileiras subiu 0,2%, ou seja, a carne foi vendida no exterior por preço mais alto, apesar de uma queda de 13% na quantidade exportada. Os números são do Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços. A sessão solene da Câmara de Dourados, a ser realizada no dia 17 de maio, no auditório do Sindicato Rural durante a Expoagro, irá homenagear empresas pioneiras da cidade, expositores e produtores rurais que contribuem para o agronegócio do município. Ao todo, serão 25 agraciados que receberão diploma de honra ao mérito. De acordo com a presidente da Câmara, Daniela Hall, a Expoagro movimenta a economia de Dourados e nada mais justo do que homenagear quem de fato fomenta o agronegócio no município. Entre as personalidades homenageadas estão Andréia Irala de Almeida, agricultora, trabalha na empresa AgroOsório, empreendedora da Central de Economia Solidária de Dourados e membro da ONG Mulheres em Movimento. Carlos Humberto Rodrigues Flores, o Carlão, técnico em agropecuária,
Atuou por 10 anos na Embrapa no setor de pesquisa e hoje trabalha no Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, o SENAR, em Dourados. Célio Vilela de Andrade, médico veterinário, pecuarista e presidente da Comissão de Assuntos Fundiários do Sindicato Rural de Dourados. Marina Rocha Carvalho, pecuarista pioneira na cidade, que atua há mais de 14 anos à frente da Nelore durante feiras em Dourados. É também empresária no ramo de turismo. Irineu Schwavenbach, agropecuarista e fundador do grupo Plantio na Palha de Dourados. Lúcio Damalho, técnico agrícola, agricultor, diretor regional da AproSoja MS, tesoureiro da Federação Brasileira de Plantio Direto na Palha e Irrigação e presidente do Sindicato Rural de Dourados. Ernest Ferter, agropecuarista e pioneiro na produção de óleo vegetal, derivados de girassol, crambe e pinhão manso. E Luiz Carlos Ferreira de Souza, engenheiro agrônomo, doutor na área de fitotecnia, professor na Universidade Federal da Grande Dourados. Entre as empresas homenageadas pela Câmara estão o Sicredi, Laticínios Cambi, Comide Máquinas, Grupo Plantio na Palha, Associação de Mulheres Rurais, AEAGRAM, Leilo Boi, CREA, Fundação MS e Agraer. A Casa da Lavoura em Dourados e Douradina está ao lado de grandes parceiros para oferecer os melhores produtos ao produtor rural. A Dow Agrociences, Semente de Milho Morgan, FMC e outros parceiros estão ao lado da Casa da Lavoura. Junte-se a nós e tenha uma ótima colheita. Casa da Lavoura, soluções de agricultor para agricultor. Em Dourados, telefone 3426-7288 e em Douradina 3412-1171. O nosso convidado, na sala de visita, traz para você boas informações. Ministro Blairo Maggi fez balanço do Plano AgroMais. O ministro da Agricultura, Blairo Maggi, fez um balanço das ações do Plano AgroMais, voltado à desburocratização e à modernização do agronegócio. O plano de desburocratização do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento foi lançado pelo presidente Michel Temer e o ministro Blairo Maggi em 24 de agosto do ano passado. Por seu intermédio, o mapa atualizou uma série de normas e procedimentos operacionais, objetivando remover entraves às atividades do setor produtivo. Maggi destacou que já foram apresentadas mais de 500 soluções aos problemas apresentados pelo setor produtivo, o que trouxe agilidade ao agricultor, à pecuária e à agroindústria brasileira. Foram mais de 500 mudanças de regras, legislação, decretos que foram feitos, e isso trouxe, está trazendo agilidade ao agricultor e à pecuária e também à agroindústria brasileira. No último dia 3, representantes de mais de 70 entidades do agronegócio participaram de reunião com Blairo Maggi e com o secretário executivo do MAPA, Elmar Novak, em Brasília, para avaliar os resultados alcançados pelo AgroMais até o momento. Uma das providências adotadas por meio do AgroMais foi a revisão do regulamento da inspeção industrial e sanitária de produtos de origem animal, RISPOA. Entre as mudanças introduzidas na legislação estão a elevação de penalidades e a perda do selo do Serviço de Inspeção Federal, SIF, por empresa que cometer 3 irregularidades gravíssimas em um ano. Além de combater fraudes econômicas, as novas normas reforçam a segurança e a inocuidade alimentar. Para o Momento Agro, Sérgio Pastor. Trator tem de várias cores, mas só um garante menos trocas de óleo. Custo de manutenção até 55% menor. Alta reserva de torque e economia de até 11% de combustível. E o apoio da melhor rede de concessionários do país. Sabe que trator é esse? O verde John Deere. Não é só a cor que faz a diferença num trator. Comide Máquinas, revendedora John Deere para Dourados e região. Rua Aziz Hasselen, 361 Vila Popular. Telefone 2108-4455. Tudo que se planta dá nessa terra, perde o regado a suor, que recebe a semente sempre a melhor.
semente barra é garantia do plantio até colher a produção. Com gente que conhece e sabe cuidar do seu chão. Sementes, fertilizantes, defensivos agrícolas, soluções para a agricultura. Barra. Distribuidor exclusivo Sementes Agroceres. Lojas em Dourados, fone 3489-1248. E em Carapó, 3453-1133. Agradecendo a sua audiência, desejamos a todos uma excelente sexta-feira. Marcamos um novo encontro amanhã às 6 horas, se Deus quiser. E nos canais da Rádio Grande FM, do YouTube e do Facebook, vocês também podem acompanhar o nosso programa. Bom dia, Dourados! Bom dia, região!